recipe. Nada de seis ou mais. Eu quero a campina cercada até amanhã. Então nós teremos que trabalhar durante toda a noite, excelência. Como vai ser feito não é meu problema, é seu. Apenas quero que façam. E veja que façam direito. Eu não tolero trabalho mal feito. Sim, excelência. Bum, meu caro. Que prazer em vê-lo. É quase impossível conseguir esse trabalho bem feito com os empregados de hoje. Se você lhes pagasse, isso ajudaria. Eles têm roupa, casa e comida. E em 10 anos, se trabalharem bem, serão livres. Seu pai não lhe ensinou a falar só quando lhe perguntarem? Eu ensinei a falar quando tiver algo a dizer. As peles que eu prometi. Bom, eu preciso da... Nós temos que levar essa remessa de peles que nós conseguimos até Twin Forks. E ainda não estou certo se estou fazendo a coisa sensata em deixar vocês dois juntos levarem o resto das peles para negociar. Ora, Daniel, você sabe que pode contar conosco. Claro, pois Gabi e eu trabalhamos com as engrenagens lubrificadas desses novos relógios europeus. Com todo o sincronismo. Não se preocupe com isso, é só não se preocupar com isso, pois vamos chegar lá antes que todo mundo ganhar bom dinheiro por essas peles e quando você chegar lá com as suas peles e vendê-las, todos ficaremos ricos e faremos uma celebração. Ah, parece que ouvi vocês dizerem a mesma coisa da última vez. Só que a celebração veio antes dos negócios se realizarem e fechamos negócio a preços baixos. Na outra vez tivemos... complicações inesperadas. É, com as índias e as... A jug of white lightning. Now, there's more to that story than you know about, Daniel. Yeah, well, as a matter of fact, Daniel, now, there was some feats of heroism on... our part, but... Como somos tan modestos, nos rehusamos simplemente a contártelo. Bueno, está bien. Creo que si ustedes tienen la mitad de los dios que tuvieron el año pasado, conseguiremos que nos den un precio mejor cuando vendamos nuestras pieles. Tengan cuidado. Te lo juramos, Daniel. Daremos. Creo que solo son mujeres. No estaban aquí cuando pasamos. ¿Estás viendo lo mismo que yo? Ya lo creo. Tal vez sea culpa de la luz, pero parece una mujer blanca. Vamos a averiguarlo tan pronto oscurezca. ¿Quién es? Un amigo. No le conozco, hombre blanco. Usted es Anna Wilkes. Usted es Anna Wilkes. Y su cabello brilla tanto cuanto antes. ¿Qué fue? ¿Quién era? ¿Ainda se lembra? Pensamos que estaba muerta.
e poi ti sono avvenuto e le mie parole. Anna, per una ti sta via fu. No, non è possibile. È un Dio che ti serve. Estava quase morto quando o deixaram, mas ele resistiu. Banheira. É bom tirar essa alavanca ou alguém vai conseguir uma refeição grátis com a nossa isca, tá bom? Você não colocou nenhuma isca? Presta atenção na alavanca. Sabe o que eu penso às vezes, Bing? Às vezes eu penso que os animais selvagens da floresta são mais inteligentes que a gente humano. É, você conseguiu espantar todos os animais nesse espaço de 3 quilômetros. Se chama isso ser esperto? Tem vindo alguém. Me dá aqui minha arma. Olá. O senhor tem sorte de não ser um urso, seu Boone.